Já um pouquinho mais, não. E por último, vinagre. Vinagre. Temperatura, lógico, vai por nada. Por último, nós temos o sal. Nossa, sal não tem gosto, não tem que ser carregado. Olha, não é? Ele precisava de sal. Só não sai. Vamos fazer isso aí com sal. Só o leve salgado. Tá bom. O que tem lá? Mais. Acabou? Vamos com a parte do palito. Eu não vou colocar agora, vou pegar. Aí o palito. Ah, esqueci do shoyu de kiwi. Vamos temperar o kiwi. Batata. Não quero usar palito mais. Vamos fazer assim. Vai estar uma delícia, tá? Olha que maravilha. Vamos provar. E vamos comer. Muito bom. Vou vomitar aqui. Vamos.